Abre a asa, abre a asa. Tá caindo? Tá caindo, ó! Você tá derrubando o sino? Aí! Puxa, você vem! O cartão vai cair sozinho? Vamos acabar! E põe na sacola, vai ficar latinha jogada. É, é mesmo? Cadê? Põe na sacola. Quem tá filmando? Ninguém lá, Danilo. Ah, eu vou gravar lá. Não tem que mexer com essas coisas, não. Eu sou um cara do sítio. Ô, Miranda, grava aí. Não, abandona isso aí. Sou um peão diferente da galera do rodeio. Eu sou ando assim traiado porque eu gosto desse meio. Posso fechar a porta que eu já tô montado? Eu sou peão, mas eu sou muito bicho. Eu fico deitado. Vamos, Fabinho. Pedro, Fabinho. Nossa, só eu, Fabi! Toma, toma esse coco! Pega essa paçoca aí! Manda a massa! Tijolo já chegou! Olha o Zidane! Massa, acabou o jogo, tá? Olha o Zidane, velho! Ah, eu vou aí não, né? Rodrigo, inverte! Caça! Ô, mano! Ô, mano! Vem pra frente, deixa o caçapa aí na zaga! Não! Inverte os. Não, não, mano, me ama. Primeiro volante. Tá. Pingou, pingou! Boa, vai, vai, vai. Valeu, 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 valeu. Aí, moleque. Agora, aqui, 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 ó! Rapaz, o moleque tá correndo faz 3 dias, não para. Vamos, mano. Rodrigo, tira aí, tem que tirar. Rodrigo vai esperar pra dar o bote, né? Vai, vai, tá rolando? Olha lá, o Michacho tá no chão, o Michacho é bom, velho. Olha o Zidane! Tá longe! Vira o corpo, vira o corpo! Ele é bom. Vai, Fabinho! Não bate, velho! Passa a mão que você vem! Ei! Puta merda! Caçapa! Rodrigo! Joga fora aí, joga a bola fora aí. Rodrigo, inverte, vai levar gol. Rodrigo tem que marcar o nome. Inverte? Não, não é o Rodrigo, é o caçapa. Rodrigo tem que marcar o cara que vem atrás. Não, só fazia a tabela, que o Rodrigo tem gás pra chegar. O mano não chega no cara na tabela. Tá caçado, sai daí, Thiago. Ah, ele não senti nada essa bolinha que bateu na barriga aí. Sai, Thiago. Vai, vem, entra aí. Cruzado. Ô, moleque. Nossa. É nóis, ó. Vai, comer. Ai, calma. Não, canta a jogada não, Rodrigo. Vai, Rodrigo. Vai, acelera. Ele é teu, hein, Marquinhos. Vai, Edson. Puxa o fundo. Sai daí. Vai, Edson. Puta, puta que pariu! Que é isso, pai? Que jogada! Pegou, velho! Sorte aí agora! Mas quanto foi? Você marcou? Não, mas sorte aí! Não dá não, descansou a perna mesmo!
Vamos fazer mais um aí. Quem? Andressa vai? Só, senão eu vou falar com o presidente. Vamos fazer na edícula lá, fazer lá em casa mesmo. Então vamos aí, vamos fazer. Cara, não leva um pouquinho de carne, não dá nada não. Um instrumento lá, leva um rodinho de carne. Ixi. Vai sair o churrasco, hein? Vome! Hein, presidente? Lá, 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 lá. Lá semana que vem, velho. Vou jogar, vou jogar! Rodrigo, a bola aqui, ó! Não, ele, por que você tá com pressa? Pedro, cuidado com esse grandão aí. É o Roger Guedes. O Louro José. Tá bem? Pedro, dá de novo. De novo, eu quero ver. Pedro. Uau! Olha a Alemanha de novo! Caçapa. Olha o Zidane descendo. Louco, mano, Michael, velho. Caralho. Michael, vai devagar aí, Michael. Caralho, hein? Joga aí, bicho! Tá mais pro Basílio, você lembra do Basílio? Mas aí quem vem buscar a bola? O Fabinho? Fabinho primeiro, o Ju vem de segundo. Leva embora, Pedro! Vem, Rafael! Vamos pra cima, vai! Vai, vai, vai! Vai, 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 mano. Vai de novo. Calma, calma. Você perdeu o balão? Você deu quanto fazer lá? Não vai chutar mais não, viu, Pedrinho? É o último. Chuta a outra lá de novo também. Duas bolas da 2x1, tá ganhando. Vamos, Ed, vamos, Ed. O Jardim pegou as bolas na hora que ganhou lá. Acha? Ah, deixa, né? Na hora que eu vi o negro na rua, falar um negócio. Deu uma bola pro time, né? Opa! Boa, boa, juiz! Boa, juiz! Pô, Pedro, descansa aquela! Não, não, mas vou falar, falou. Vem aqui. Não, tudo bem. Tudo bem. Mas assim, eu vou falar um negócio aí. O time não é um cara só, não é ninguém, é todo mundo. Se eu sei que você tá fazendo de boa vontade, você vem pra... Aí abre espaço pro cara vir conversar, tá, tá, tá? Aí depois o cara sai do time. Quem? Foi lá no Ascenso. Ascenso. O cara é a máquina de fazer gol mesmo. 500 e um gol. Pode falar o que for. Ai! Vamos! Joga a bola fora aí! Joga a bola fora aí! Bora, bola, bola, bola! Pegou no. Tem água aí? Joga lá, vai lá, vai lá, Danilo. Leva lá, Danilo. O B também, ó. É o B. Tá frio, mas tá marcando aqui também. Vamos lá. Vem pro Ju um pouco. Ô, Thiago, tá marcando aí? Ô, Thiago, tá lá. Tá marcando aí? Tá. Vai lá. Calma, menino. Não tô calmo, não. Vai, Gil, vai, Gil, vai! Vai, ô, William! Basílio tá descendo aí, vocês não estão marcando. Nossa, eu não gravei essa. Falei, ó, os caras têm que me jogar com nós, o cara tem que torcer a favor, né? Não sei contra nós. Porque é um de nós. Quem vai montar o time? Ah, deixa montar. Nosso time é esse daqui, pronto. Quem vai sair? Se tiver que conversar nosso time, tem que chegar junto pra conversar com todo mundo. Não fica que você vai jogar no alto. Entrou. Calma, presidente. Presidente, calma. Todos no camarote.
Dá pra receber! Alô? Aê, Marquinhos, isso aí, ó. Cuidado com esse gravão, ele é feito tudo. Eu já sei. Opa! Não sabe, eu vou, velho. Cadê? Chama o Pedrão. É nada, o outro patrão. Boa, caralho. Vai que vai pegar. Sério, ano passado, sabe quantos quilômetros eu dei? Quatro. Só, gente. Opa! Olha a Alemanha de novo! Eu gravei essa daí, goleiro! Eu gravei essa daí, hein? Eu peguei! Tá filmando, hein? Vem cá, tira a câmera, vem cá, faz favor. Tira, Rodrigo, tira, dobra um aí, gente. Olha lá o Zidane, tudo era descendo. O Zidane. Vai, Pedro, puxa o braço. Olha, Léo. Olha, Léo. Ô, Fabi! Ô, Éder, fica esperto que é toda hora a mesma jogada, hein, Éder? Calma, calma! Vai, vai! Cruzado, cruzado! Ah, levantou a mão lá! Olha o que tá acontecendo! Mas o time dos caras não parou quem tá dentro! Se quem tá dentro não parou, a bola não saiu! Vai, vamos matar esse jogo logo. Vamos, gente. Vamos, Ed. Vamos, Ed. Vamos matar aqui, Ed. Vem o corpo nele. Fazer igual eu no vídeo. Fazer igual eu no coletivo. Nossa, aí, dois. Relaxa, pode ir pra cá. Ei, ajeita aí, ajeita aí. Olha lá, vai o nosso lá, vai lá, Evin. Fica em cima do cara lá. Vai lá em cima do cara lá, ó. Vai lá, Evin. Então grava aqui que eu vou, se você não vai. Então grava aqui, que eu vou lá em cima do cara lá. Aí não, velho. Vamos lá em cima do bandeira lá. Ah, tá, tá apagado o negócio? Ô mano, como que chama o nome do time? Dá pra você ajeitar pra mim no salão? Ah, mano, é o time da universidade, mano. Nossa, vai ser daí, vai dar pra caminhar. Vai, vai. Boa! Chega no bichacho! Vamos! Vira, ó, o Éder. Valeu, calma, Fabinho, sem pressa. Vamos bater no outro. Você, Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Vamos, Fabinho, tem que fazer isso todo jogo, cara. Ai, tá meio complicado. Porra, Renanzinho, deixa eu passar uma aí. Valeu, Ju. Ô, Ricardo, calma, caralho. Você jogou dois jogos, jogou o jogo inteiro. Nossa, que bolão, moleque. Thiago. Nossa. Opa, aqui. Quebra! Vamos, Túlio! Ajudaram aí, ó. Não, tá certo, Túlio! Quebra! Ei, Pedro! Vai, Fabinho! Dormindo, hein? Valeu, Fabinho! Volta um dos dois! Volta um! Boa, Leandro! Aí tem zagueiro, aí tem o Rodrigão! Tá bom, sou do tempo. Ei! Pega o garante!
Rabinho! Cansou? Lá. Só deu uma volta aqui no lugar. Ô Pedro, tá bem? Tá louco, tá voando. Pra cima, Pedro, tá cansou? Bem. Cansou? Pra cima. Não pra pegar. Hã? Beleza, então, vamos sim que eu vou... Caçapa, vai pra cima, caçapa. Rafael. Pelo próximo jogo. Não, não, pode ir lá. Não, pão, calma. Vai sim que eu ponho isso. Cinco minutinhos. Cinco minutinhos. Quando o Fabinho falou. Pesado. Ah. Bota lá, Linha. Boa bola. Vai, vai. Bota, William. Bate, ó. Calma, calma. William. William! Ô Rodrigo! Vingou. Joga você pra frente! Opa! Pega no garrote! É, leva o segundo aqui, ó. Vamos caçar! Ficou no atacante! Ué, fala pro Rio pra enviar, mano! Pega o Rio de pé já! É na fita, caçar! Ó, velho, como que é? Rodrigo! Vai vir acompanhar a jogada aí! Acompanhando aqui! Não tem nada. Ó, eu tenho. Apito o cartão. Ei, os dois aí, o Edro, pode ficar namorando aí, não. Ó, eu tenho, Thiago. Boa! É ela, ela. Ah, nossa, boa, Pedro. Boa, Renan. Ô, Renan. Colabora aí, velho. É pesado, cara. Ei, vermelho, vai pra frente. Ei, Pedro. Ó, Fabinho. Ó, Fabinho. A porta, hein? A porta. Olha o bacido, já era. Opa, pelo amor de Deus. Tô sentindo aqui os carros. Rapaz do céu, o cara tá pulado, moço. Você é um maluco. Nossa senhora, vou falar com isso aí. Você vai cair, né? Vai cair, olha. Pega aí, Azuí. Vai lá. Ô, Pugil, sai daí do bar da árvore. Ó, João Babete, fala com o cara aí. Ô Lagoa! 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 De novo, falta nossa! Ô Daniel! Parece que a falta é contra, né? Fabinho, foi dar um. Que bola, morte. Devia bater pro gol, né? Não, tá de cara com o goleiro, tá de goleiro. Olha e vai folhar. Ô, Ed! Quando for falta, você bate o C no gol. Vai falar se é errado. Vai, Ed. Sai de esquerda. Sai de esquerda. Valeu. Ô, Ed, quanto custa essas faltas aí? Ô, Ed. Vai, ô, William! Ah, Rodrigo! Dá, vai! Oi! Ó, habilidade, viu? Cansou? Vai, pô! Cansou, caçapa? Vai! Vai, bate, bate! Ô, Ricardo! Segura! Aê! Rapaz, isso aí foi arrancou um cacho de minhoca, não foi uma só não. Meu Deus. Ah, eu? Falta que vai fazer o gol? Ah, então. Toda vez, falta, escanteio é contra mim, eu não tem. Bate a bola pra fora. Tem que ser o Éder. Ô, Éder. Quando for falta aqui, bate o seu forte no gol. Thiago, agora você tá falando isso? Tá da hora que eu tô falando. É, tá vivo. Não, eu tava falando aqui, escutou. Então, você tem que dar uns gritos maiores. Bora! Deixa quieto. Vamos rolar pra ele toda hora. É, vamos, Luiz, com ele. É, vem. Vem, Fabinho. Vai aqui embaixo, Luiz, embaixo. Boa, boa, não tá pintando. Ele quer apanhar lá. Ele quer apanhar lá no minicampo. Mas tem que iluminar, né? Porque. Olha ele de novo! Dois!
Para, velho! Não, ó! Ô, escanteio aí, companheiro! Escanteio, velho! Ô, boa! Escanteio! Escanteio! Olha o juiz deu aqui! O juiz deu aqui! Foi escanteio, professor! Escanteio, professor! Escanteio, professor! Foi escanteio mesmo, professor. Ah, tá mesmo lá. Dá a bola do goleiro. Ah, mas tá mesmo, não sabe nada. Vamos, gente, vamos ganhar o jogo. Vamos ganhar o jogo. Dá a bola aí. Dá a bola aí. Dá lá no goleiro, Roberto. Bandeirinha tá roubando lá, hein? Tá dando soco da hora, hein? Ah, mas o bandeira tá cantando o jogo? Time da casa, tá toda hora xingando, dando tapa. Vai, mano! Não, chato não. Chato pra jogar? Ninguém é chato pra jogar. Saber, saber que tá aí, ó. Fazer a regra certa. Ô, juizão. Cheiro de usina. Tá roubando, hein? Ô, juizão. É pros dois, juizão. É pros dois, né? Mas vai dar pro só pro só? Os dois tá dando, o outro tá dando tapa mais três horas. O outro tá brincadeira, né? Não, então, irmão, mas eu tô falando que é pros dois lados, não é só jogar. Vamos fazer um churrasco. Ah, mas que jeito ganha também, roubando. Nossa senhora, teve 8 chances no segundo tempo. Deu 3 bolas atrás. É pior que outro. É pior que outro. Ah, mas não me ganha, caçapa. Não, não sei. Rapaz, você não tá levando chapuletado do jogo, você tá louco? Ah, no chão! Valeu, valeu! No chão! Vamos, PSV, vamos jogar! Pega um! Ô, oh, vou pegar em cima. Ô, Rodrigo, troca lá. Vai, Corinthians, vou jogar, pô. Coloca lá no chão, vai. Vai, pressão. Aperta isso. Vem com ele. Fabinho. Boa, Fabinho. Fabinho de novo. Valeu. Boa, Pedro. Boa, tem de novo. Não, tá certo. Precisa de redinha de laço, mas ele correu. Não, calma. Fabinho, Pedro, vamos, ei, Rodrigo! Pedro! Tá no primeiro, Fabinho! Vai, chuta! Chuta, Fabinho! Ô, que enrolação, hein? Você não pode chutar, ele tá machucado, caramba! Ah, então sai! Ô, Ricardo, vai no Fabinho! Ô, Fabinho, vem! Eu não posso chutar, mano! Você tá machucado! De bico! Faz! Mas tá de brincadeira, hein? Vai, Ricardo.
Ó, cadê o cara? Cadê? Vai, ó. Vai, ó. 3 minutos. Você é um bosta, velho. Acabou, Pedro. Não deu conversar. Não, mais de 40 anos. Costas falando merda ainda. Ó, aí brincadeira. Relaxa, quer complicar relaxa. O time, velho. Não tá pegando moleque de 16 anos, vai pegar? Relaxa, vai pegar relaxa. Relaxa. Não adianta, não adianta. Mano, ele tá de brincadeira esse cara aí. Roubou. E aí? Você sou eu, caralho. Você não vai soprar isso aí, não? Ah, não, é só pra ele que sopra, pra nós não sopra. É, deixa só tá eu cansado, falar. Tá cansado isso aí, ó. Não tem força pra pitar mais, não. Ô, Thiago, também, mas também não dá pra ficar toda hora aguentando isso aí, não, velho. É um bosta mesmo, esses vídeos aí, ó. Vai, Ju! Ó, o Elia! Toda bola, toda enxadada é três minhoca que vai embora. É um bosta, é um bosta. Você vai ter que pegar o quebrar, pra pegar? Tá pregado. Tá pregado esse juiz aí. Pegou em mim. Ih, tá pregado esse juiz aí, ó. É um bosta. Sai daí, Fabi. Ô, é o Eder na bola, Eder na bola. Salva ali. Fala. Vai, oi, oi. O presidente liberou, vamos fazer isso aí, velho. Só assim, vai indo, vagabundo. Calma. Toca essa pão, vai que tem mais. Vai comer uma carne lá e fazer um churrasquinho. Deixar de beber lá. Ô, dá, Ed, dá o C. Dá o C. Cadê o moleque? Sorte o meio de mão. Ô, Fabinho. Manda quatro lá. Ô, Fabinho. Boa, é nóis, senta aí. Não, deixa ele, Danilo, calma. Deixa o juiz, não. Fica falando, não. Eu tô falando com o Fabinho. Deixa ele apitar, senão. Deixa só eu falar, senão. Mas... O problema dos pilotos tá falando de fora não tem nada a ver isso com a coisa que é o Thiago. É a torcida. Para, vai brigar com a torcida? Não pode? Ô, louco, aí, expulsa? Expulsa? Isso aí é amarelo? É amarelo, merece isso aí. Você acha? Isso daí é expulsão direto. Aí, você fala, não fala aí. É o mesmo cara que não fala. Isso daí é expulsão direto. É amarelo, não tem isso aí. Não, pode parar, acaba o jogo, para o jogo, é pior. Tá louco, rapaz. Oi, Fabi. Isso daí é expulsão direto. O jogo é pior. Você tá louco, olha isso aí, ó. Agora valeu mesmo, né? Opa! É, valeu, valeu. Ô, Leandro. Não, mas ele não tá falando nada pro juiz, não, é. Ô, Gay, para de tormentar, irmão. Vai! Tá marcando, cara? Ah, vai te lascar, velho. Vai te dar. Presta atenção, caralho. Tá batendo pra subir. Ei, relaxa, velho. Relaxa, mano. Eu vou relaxar, sim. Tá na fila da torcida, mano. Então, eu juiz, você vai ter que jogar pra fora já? Olha o moleque aí. Tá com calma. Eu na bola. Amarelo e vermelho. Não, mas ó. Eu vou tirar essa arma nessa cara. Não, para. Eu vou passar a arma pra olha o moleque aí. Você pegou o rapaz aquela hora também lá. Ninguém falou nada. Olha quantas pessoas são. É, acordado pra caralho. Vamos pro vermelho. Para com essas bolas aí, velho. Vamos, caralho, porra. Ô, fica dando toquinho. Vamos dar um gol. Imagem. Não, aparece. Não, não tá aparecendo. O cara desligou ali, ó. Aí, Ju, vamos ganhar o jogo no jogo, cara. É. Aí, dá uma chegada nele. Dá uma chegada. Pega um, Rodrigo. Pega. Janta. Não, tá aí, gente, vamos! Tá olhando! Ah, eu não marquei, Ed. Ei, vem aqui na frente, ó, Ed. Vem aqui na frente, vamos jogar. Ed, você tem que vir aqui, ó. Vai, Miranda, vai. Ah, o Miranda também. Não, o nosso juiz lá. Expulsão do Pedro aí. Nosso juiz ajuda. Ei, Pedro, você é foda, hein? Olha o Pedro. Corredor. Aí, ó. Aí, ó, vai chegando tudo. Foi, tá bom.
Cruzador do caralho. Não dá, velho. Ele tá colocando a barreira muito perto e o gol é pequeno, velho. Você vai acertar tapa o gol, tudo. Tapa tudo o gol. Vai no pé da trave, ó. Não vai mudar o juiz, o bicudo tá pitando bem. Joga não, ele não joga, merda. Tem um mini campo. Vai lá, Cafá, fica aí, mano. Aí mesmo, Cafá. Aí, ó. Não, não, vai não. Ah, mas você joga lá? Nossa, moleque! Ah! Então, filho, já vai tratar. É nosso, é nosso, é nosso! É nosso, é nosso, é nosso! Vamos, Gil, vamos, Gil! Vai em cima, vai em cima! As costas aqui embaixo! Vai, tá no gol, aqui embaixo! Ah, fura! Volta, volta, Éder, volta, Éder! Vai, Gigão! Valeu! Vamos, caralho! Boa! Firma! Isso! Vai, caçapa, você! Domina ela! Boa, caçapa! Deixa eu entrar, deixa eu entrar! Ei, caçapa! Ei, caçapa! Olha o caçapa, foi jogado! Ei, caçapa, deixa eu entrar! Deixa eu entrar, caçapa! Ei, caçapa, pra mim, volta! Ei, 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 caçapa! Caçapa, caçapa, vem! Valeu, valeu, valeu! Não, o cara foi na bola. De novo, Ed. Esse cara é foda. Rodrigo, Rodrigo. Pegou no susto a bola, mano. Vai, é dentro do segundo. Ricardo! Ai, valeu, valeu. Tá bom, Júlio? Falta cinco. Família, só o seu vagabundo. Qual? Falta cinco. Thiago, falta cinco. Sai da bola! O Pedro foi expulso, velho. Ah, é o bolo aqui, rapaz. O Pedro é foda. Ó, o gol! Ô, João! Boa, boa! É só no apito! Não, tá pra trás, tio! Ah, é, tá certo! Tá certo, amigão! Louco, velho, essa uva que foi aqui, ó! Essa uva que foi aqui! Valeu! Calma, calma, tá! O quê? Outra vez? Quebrou a trave? Rapaz, você pediu pra bater na cabeça não, moço. Desce mesmo, mano. Ele tá acabando o jogo. É só tomar cuidado, hein? Olha o giro da bola, hein? Sai marcar aí, sai marcar! Deixa o meio aí! É nóis, é nóis, é nóis, é nóis! Vai, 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 vai! Agora! Cruzado, cruzado! Rápido, Ed. Fabinho, vai, Ricardinho. Show! Show! Vamos, atenção, atenção aí. O cara tá impedido, eu acho. Eu tô na frente da câmera. Bola, bola, bola. Acabou, Thiago? Ô Ricardo, você tá no cartola, você tá com 25 pontos agora. Boa, Ju. Agora, Ju, pressãozinha, Ju. Valeu, moleque. Mata! Vai, mano. Boa! Guarda aí, guarda o Ju. Ladrão! Vai, Ju, aquela. Isso, moleque. Bate bola, faz correr.
Ô, Éder! Chuta mais não, Éder. Pode estar lá no mapa. Pode Pode perguntar pro... Pro tio outro time aqui do... Mas qual bola tá valendo aí? Faz o gol aqui. Vamos, mano. Ó, tem cerveja aí, ó. Ô, João, tem cerveja aí? Caçapa tomou tudo. Caçapa tomou três de uma vez? Não, mostra. Ó, o Éder! Vem, vem. Cruzado, Léo. Cruzado. Ele é isso. Nossa, a bola. Tem falta. Cuidado com o Renanzinho do ar. Beleza, hein? Renan Duarte tá jogando o gol. Olha o Guedes, olha o Guedes. Jaca, jaca! Boa! É nóis! Boa! Isso é nóis, não é muito bom não, né? Fabi, deixa a bola pingar, vai pra cima. Vem, Fabinho! Bate bola, Túlio, bate bola! Vai no centro fundo, vai no centro fundo! Vai, Ricardo, fundo! Cruzado! Sapeca, meu pai, sapeca! Tá, você é parente do goleiro? Como que serve pra sapecar? Você é parente do goleiro? É, parente do goleiro, não é possível. Cadê o gatinho pra bater a bola? Cadê o gatinho? Vai, gato, agora! Vai! Vai esse gol aí, pô! Nossa, o Richard tirou a bola. No William! No William, Rodrigo! Faltava 5. Ô, presidente! Boa! Vai, dá que retira agora, Fabinho. Vamos ver. Opa! Quanto falta? Pô, escureceu, hein, velho? Um minuto. Falta um minuto. Um minuto aí, ó. Um minuto. Falta um minuto. Um minuto. Não pode levar, Rodrigo. Só tá lá na mora. Um minuto, hein? Ô, Wilson, tá adiantando ele. Volta no gol, rapaz. Nossa. Mata. Jaca. Mata isso. Isso. Acabou. Cadê? Acabou. Os caras já colocam aí, né? Olha o Lagoa, pode fazer com você. Jean, tá aí? É. Calma. Tá bom, companheiro, vamos pro bar, valeu. Como desliga aqui, ó, Danilo? Ah, deixa eu ver agora que vai ter os comentários, tem os. O pós-jogo. Não, Deu mais bem a vitória, hein? Porra! Já ganhou o jogo.